Quem tiver alguma pergunta para os jogadores também, eles estão prontos para responder. Ele manchou o cabelo. Né? Aqui está barrigudo, aí não pode botar nada. Fred, aí está barrigudo, Fred. Aí está barrigudo, Fred. Ele? Aí pode falar, ué. Tudo, meu amor. Nossa, risada aqui não dá legal, né? Cadê? Câmera no risada. Já tá lá, olha pra lá, olha pra lá agora, olha pra lá. É, mano. Deixa eu ver. Vai. Olha, Pedro, o nosso grupo, né, esse é o terceiro ano, junto, terceiro ano buscando conquistas, amadureceu muito. Né? Aquela nossa participação na Liga Sul-Americana, em Corrientes, deu um amadurecimento muito grande desses meninos. E você viu que ano passado nós não sofremos tanta pressão quanto o primeiro ano. E esse ano, certamente, eu espero que a pressão seja do lado de lá. Eles vão ter obrigação de ganhar da gente. Porque o Flamengo vai estar preparado, sempre. Olha, no meu time não tem reserva. Nós temos substitutos. É, porque cada jogo é uma história diferente. Você não pode jogar igual contra todo mundo. Então, por isso, esse leque de atletas de qualidade. Isso aqui é uma seleção brasileira. Né, no meu ponto de vista. Então, qualquer treinador do Brasil gostaria de ter esse grupo na mão. Então, o Flamengo vai entrar sempre com a força máxima. Até respeito ao nosso adversário e às competições. Né? Que não só o estadual. Está sendo um trabalho muito árduo do presidente Álvaro para conseguir fazer estadual. Né? E graças a Deus, acho que ele conseguiu, vai fazer um bom campeonato. Então, o Flamengo está sempre com a força máxima. Eu vejo com bons olhos. E houve uma época que tentaram até fazer o Campeonato Brasileiro por um dos 13. Agora imagina você uma final Flamengo e São Paulo, Flamengo e Corinthians, Flamengo e Internacional. Você já viu que sempre o Flamengo está na final, né? Como é que seria para a mídia, para o e para o nosso esporte? Então, espero que outros clubes sigam o caminho do Palmeiras, o exemplo do Palmeiras, e voltem a ter equipes fortes no basquetebol.